Este é um monumento ao soldado russo. Já tínhamos passado ao longe no autocarro do grupo, mas eu agora estou por minha conta, até amanhã, vamos sair para Budapeste. Vim até aqui a pé e vou ficar até para a noite um bocadinho, ali na zona do mal e do centro, muito bonito. Em Viena há sempre detalhes, parece ser a embaixada francesa, palácios, prédios de Viena. Há pouco passámos ali na estrada paralela a isto no autocarro, a guia chamou a atenção estes prédios e eu agora que já estou por minha conta a pé vim aqui de novo porque eu já conheço, já domino tudo isto. Estou aqui numa zona onde há aqui este mercado, aqui entre estradas, e eu vou fazer este mercado por aí fora, que vai até à entrada da Karlstrasse, ou seja, o Karlsplatz, que é, eu disse mal, Karlsplatz, que é a Praça do Carlos, curioso, que até por aqui que eu vou agora. Não resisti a filmar estes prédios aqui mais de perto e já entro então no mercado. Prédios de Viena. Anyway.
minutes till place will stop. Prédios de Viena, lindos. Isto foi um edifício feito por artistas que não tinham onde expor. Aquela coisa ali em cima, os vienenses chamam-lhe o repolho, ou chamavam, informações da guia, certo? E é mesmo ouro, é folha de ouro 24 quilates. Ok. Quite good.